Glória a Deus. Abra sua Bíblia, as crianças podem ir para o culto infantil. Abra sua Bíblia no livro de Atos, capítulo 28, versículo 2. Atos 28, versículo 2. Deixa o Espírito Santo falar no seu coração, em nome de Jesus. Atos 28, versículo 2. Os nativos nos trataram com singular humanidade, porque, acendendo uma fogueira, acolheram a todos nós por causa da chuva que caía e por causa do frio. Aqui diz assim, na versão revista atualizada: os bárbaros trataram-nos com singular humanidade, porque acendendo uma fogueira, acolheram-nos a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Amém? Tem versão que diz: e fazia muito frio. Amém, queridos? Amém? Põe a mão no seu coração. Senhor, nós estamos neste, que não é outro lugar senão a tua casa. Pedimos que venha falar aos nossos corações hoje, Pai. Nós precisamos da tua palavra, precisamos ouvir a tua voz. Senhor, acenda-nos, acenda os nossos corações, Pai. Jesus, enquanto nós ouvimos a palavra, Senhor, vai mudando, vai quebrando geleira, vai, Senhor, atuando na vida de cada um, no nome de Jesus. Tudo que é impedimento, amarramento, oposição, seja no físico ou no reino espiritual, nós repreendemos em nome de Jesus, para a glória de Deus. Amém. Irmãos, eu só fazer um pedido. Eu sei que eu não preciso nem pedir, mas por favor, amém, durante a mensagem não saia, amém, certo? A não ser que seja um caso muito urgente. Esse pastor não deu, eu tive que sair, amém, certo? Amém, querido? A gente entende, mas até assim, evite passar aqui na frente assim, porque aí você chama muita atenção, tá bom? Amém, queridos? Deus abençoe. Pode sentar, queridos, em nome de Jesus. Meus irmãos, nós vamos falar hoje, o nosso tema é exatamente esse: acenda a fogueira. Amém? Fala para o teu irmão assim: acenda a fogueira aí. Glória a Deus, graças a Deus. Bem, irmãos, quem lê Bíblia sabe que essa história aconteceu no seguinte contexto. Ouça bem, então o apóstolo Paulo, ele estava sendo levado para Roma. Por quê? Porque Paulo, ele se converteu e ele começou a ser perseguido pelas autoridades religiosas daquela época. E então ele foi levado diante das autoridades lá em Jerusalém, depois foi levado diante das autoridades romanas, mas ele apelou, no final de tudo, ele apelou para César, ou seja, ele diz assim: eu quero ser julgado pela corte maior, eu quero ser levado para Roma. Então, irmãos, disse o governador local: se ele apelou para Roma ele irá. Mas Deus já tinha dito que ele iria dar testemunho do Senhor também em Roma. Amém? Que também na Itália. Então, tudo acontece por um propósito de Deus. Mas o que aconteceu aqui, irmãos? Enquanto Paulo estava sendo levado para Roma como prisioneiro, ele
Na verdade, ele era um missionário, mas o argumento para ele chegar lá e fazer o que Deus queria que ele fizesse, né, ele foi levado como prisioneiro, certo? E aí, irmãos, ele estava, claro, no navio com outros presos, certo? E ao todo, a Bíblia diz lá em Atos capítulo 27, verso 37, que existiam 276 pessoas que ocupavam o navio, entre os presos, entre os soldados e entre os tripulantes. Então, 276 pessoas, né? E essa foi uma viagem muito difícil, porque era inverno, e vocês sabem que mar, no tempo do inverno, tem aquelas ressacas, fica difícil, não é verdade? Até mesmo quem mora perto da praia, acaba sofrendo um pouco com os efeitos do inverno. Mas foi uma viagem muito difícil, e o navio, aliás, a carga do navio se perdeu, e no fim, até o navio se perdeu. Eles começaram a jogar tudo na água para aliviar, porque o navio estava se deteriorando, porque a fúria do mar era muito grande, né? E aí, meus irmãos, eles tiveram muitas dificuldades, né? Eles tinham enfrentado assim terríveis tempestades, certo? E por último, irmãos, eles chegaram numa ilha, já agora sem embarcação nenhuma, porque toda embarcação tinha sido lançada no mar, o próprio navio, né, se perdeu, se destroçou, certo? E eles tiveram que, quem sabia nadar, chegou nadando na ilha. Quem não sabia nadar, né, pegou ali algumas coisas que sobraram do navio, né, e se salvou e chegou na ilha. Mas nenhum desses se perderam, porque Paulo disse assim: fiquem tranquilos, né, porque Deus já me falou que nenhum de nós aqui vamos morrer. Amém? Então eles chegaram na ilha, mas não esqueça, irmãos, que era inverno, e que chovia muito, e que estava muito frio. E eu quero chamar a atenção para esse detalhe: estava muito frio. Amém, queridos? Então guarda isso no seu coração. E diz o texto sagrado que os habitantes daquela ilha, a ilha de Malta, receberam aqueles homens, aqueles 276 ocupantes do navio, agora sem navio, sem embarcação, sem nada, né? Eles foram recebidos com muita gentileza, certo? A Bíblia diz, irmãos, que eles foram de uma bondade extraordinária. E o que foi que eles fizeram? Fizeram uma fogueira. Amém, queridos? Fizeram uma fogueira e receberam a todos por conta da chuva e por conta do frio, para que aqueles homens que estavam quase todos congelando, né, se aquecessem. Olha, irmãos, que Deus preparou para eles uma recepção literalmente calorosa. E aí, meus amados, o que eu quero falar com vocês é que esse texto traz algumas lições muito importantes para nós, porque nós vivemos também num ambiente muito frio. Ouça com muita atenção, irmãos. Nós vivemos num mundo gelado em relação a Deus. Nós vivemos num mundo extremamente indiferente, extremamente frio.
E aí, o que é que faz com que este mundo que nós vivemos seja tão frio, tão indiferente? Tem algumas razões que eu gostaria de expor para vocês. O que é que gera essa frieza na vida das pessoas, essa frieza que atinge pessoas comuns e que atinge também, que pode atingir até mesmo pessoas ungidas, cheias do Espírito Santo. Porque Paulo era, e ele chegou congelado. Amém, meus irmãos? Não é porque a gente é crente, não é porque a gente serve a Deus, que a gente não está sujeito a passar por um momento de frieza. E todos nós, irmãos, precisamos cuidar disso. Olha que interessante, irmãos, o que é que contribui para que exista frieza, indiferença com as coisas de Deus. As influências congelantes. Quais são? Pensamentos modernos. Oh, irmãos, pensamentos modernos são os filósofos que dizem que o homem é o centro de tudo. Filósofos que dizem que o homem não precisa de Deus. Frieza provocada por ateus que dizem, que pregam que Deus não existe. Eu acho engraçado, irmãos, como é que eu tenho que provar que uma coisa não existe? Então, se eu tenho que provar que não existe, é porque existe. Porque se não existe, a gente nem toca nesse assunto. Não existe. Amém, queridos? Certo? Mas tem umas outras coisas também que geram frieza, irmãos. Além desses pensamentos modernos, além do ateísmo, tem uma coisa, irmãos, preste muita atenção, que gera frieza: o mundanismo. Mundanismo. O que é o mundanismo, irmãos? Sabe o que é, irmãos? Uma pessoa mundana é uma pessoa que acha o pecado normal. Ele é mundano. Quando chegam nada a ver, o Espírito Santo vai embora. Amém? Amém, irmãos? Então, o mundanismo, irmãos, e o mundanismo é achar o pecado normal, é chamar o errado de certo e o certo de errado. Como diz lá em Isaías capítulo 5, versículo 20. Ai daqueles, você tem aí, queridos? Ai daqueles, 5:20 de Isaías. Ai daqueles que chamam o certo de errado, que chamam o bem de mal, que chama a escuridão de luz, que chama o amargo de doce e o doce de amargo. Irmãos, essa inversão de valores, e lamentavelmente tem cristãos que concordam com isso. Eu gostaria que você entendesse, irmãos, que essas coisas vão gerando frieza, sabe? Achar o pecado, sabe, normal, achar o certo, que o certo é errado, o errado é certo. Outra coisa que pode gerar uma frieza, irmãos, é problemas financeiros. Pessoa começa a ter problema financeiro e ele começa a atribuir isso a Deus. Irmãos, a igreja primitiva estava disposta a morrer por causa de Jesus. Tem gente, irmãos, que por qualquer lutinha já não quer mais saber de igreja, não quer mais saber de Deus. Nós não temos luta, irmãos, nossas lutas hoje são tão pequenas. Luta tinha aquele povo que tinha que enfrentar a arena, que tinha que enfrentar leões.
Sabe, meus irmãos, existem coisas que geram frieza, por exemplo, frustrações. Tem gente que se frustra, irmãos. A gente às vezes tem algumas frustrações na vida. Mas por que é que a gente se frustra algumas vezes? Porque a gente põe uma expectativa muito grande. E quando a gente gera uma expectativa muito grande, então, irmãos, e aquilo não acontece, geralmente quando a expectativa é muito grande, né, a gente vai se frustrar. Sabe, espere menos das pessoas, porque se elas te surpreenderem, você vai ficar feliz. Frustrações, irmãos, também, queridos, uma coisa que gera frieza espiritual é o desprezo pela leitura da palavra de Deus. A pessoa vai ficando fria, irmãos, porque ele vai só internet, só televisão, só informação lá de fora, e ele não se alimenta da palavra de Deus. Ele vai ficando frio, irmãos. Outra coisa que gera frieza, irmãos, é parar de orar. Gera frieza. Irmãos, eu fico triste quando a gente faz culto de oração. Tem umas pessoas, irmãos, que não vêm em reunião de oração nem por misericórdia. Você precisa orar, eu preciso orar. Nós temos que cuidar, irmãos, para que a nossa alma se mantenha aquecida pela palavra de Deus e pela presença do Espírito Santo. Existem coisas, irmãos, que vão gerando frieza, e aí vem a chamada hipotermia espiritual. Tem gente, irmãos, você já viu alguém com hipotermia? Quem já viu? É terrível. Amém? A pessoa vai congelando. Se não for feita alguma coisa, a pessoa morre. Então ouça bem, irmãos. O diabo, ele vai trabalhando assim, não vou no culto por uma coisa, outro não vai, eu tenho um motivo para não ir, eu tenho outro motivo para não ir, e a gente vai entrando no jogo do inimigo. E aí vamos ficando frios. E a hipotermia, irmãos, ela vai gerando o que, irmãos? Vai gerando desconforto. A pessoa se torna inativo, para de agir ou de reagir. A pessoa cessa as suas atividades, irmãos. Quer ver, irmãos, um exemplo muito claro de frieza espiritual, irmãos? É a pessoa fala assim: eu não quero fazer nada mais esse ano, eu só quero frequentar a igreja. Caiu na cilada do diabo. Caiu no jogo do diabo. Exatamente isso que ele quer. E aí a gente vai vendo Paulo com aquela caravana toda de prisioneiros, soldados, tripulação, né, se congelando. E às vezes, irmãos, a gente vai também esfriando. E olha, irmãos, quando chega a hipotermia física, ela gera todas essas sensações, mas também chega a hipotermia espiritual, certo? E a pessoa vai se sentindo desconfortável, não quer fazer mais, não consegue fazer
amém? Vai deixando as suas atividades, as suas funções, sabe? E aí já não tem mais condições de fazer, porque está frio, está apático, nada mexe com essa pessoa. E a vida com Deus é semelhante, irmãos. A vida com Deus é assim também. Todo mundo tem uma razão, irmãos, quando não quer mais fazer nada na obra de Deus. Um é por uma razão, outro é por outra. Mas Jesus quer que você se livre da frieza, da indiferença. Irmão, tem gente que é tão indiferente que ele não está nem aí se o filho dele estiver indo para o inferno, se a filha tiver, se o pai... Parece que não faz diferença, irmãos. Eu entro em pânico, em desespero, irmãos. Pelo amor de Deus. Eu não posso aceitar que as pessoas se distanciem de Jesus. Isso é um perigo. E o primeiro passo é exatamente esse, irmãos. Para mim chega. Não quero mais. Irmão, nós vamos ter decepções. Nós vamos ter, sim, dificuldades. Claro que nós vamos. Mas nós não estamos servindo pessoas. Nós estamos servindo o Senhor. E a recompensa vem dEle. É para Ele que nós trabalhamos. E aí, nós precisamos primeiro, irmãos, entender que esse mundo é frio. E se nós formos entrando na onda desse mundo, nós também vamos ficando frio. Vamos ficando gelado. Segunda coisa, irmãos, que nós precisamos entender e aprender com esse texto, é que a Bíblia, assim como uma fogueira foi acesa para aquecer aquela tripulação, aqueles soldados, aqueles prisioneiros, que chegaram ali congelados, muito frio, foi acesa uma fogueira. E nós temos também, irmãos, à nossa disposição, meios de nos aquecermos. Nós temos como nos aquecer. Como é que eu vou me aquecer então, pastor? Eu confesso que eu estou frio, eu confesso que eu não me envolvo com célula, que eu já fiz, eu confesso que eu não me preocupo com oração, eu confesso que eu leio muito pouco a Bíblia, eu confesso que eu não me interesso muito pelo reino de Deus, eu confesso que na minha casa só tem internet, televisão, e que tem palavrão na minha casa, e que tem gritaria. Eu confesso tudo isso, eu confesso que eu estou gelado. Como é que eu faço para aquecer? Qual é a forma de aquecer, irmãos? É acender a fogueira. E essa fogueira, irmãos, começa com a palavra de Deus. Olha o que a Bíblia diz em Jeremias capítulo 23, versículo 29. Diz o texto assim: não é a minha palavra fogo. Olha aqui, irmãos, essa palavra é fogo. Amém? Essa palavra é fogo. Se você começa a ler e meditar, irmãos, você vai perceber que você começa a se aquecer, você começa a sentir alguma coisa diferente, porque a palavra de Deus é fogo. Então, quando você deixa de ler a Bíblia, você começa a esfriar. Ler e meditar. Preste atenção. Uma outra forma, irmãos,
aliás, ainda falando da palavra, lá em Salmo 39, versículo 3, diz assim, Salmo 39, verso 3, esbraseou-se-me no peito o coração, enquanto eu meditar na palavra, amém? Meu coração se acendeu, amém? Começou a aparecer brasa dentro do meu peito, enquanto eu meditava, ateou-se fogo. Então disse eu com a minha própria língua, aí a sequência do texto, mas ouça aqui, irmãos. Uma maneira de você se manter frio é abandonar a leitura e a meditação da palavra de Deus. Porque não é pela Bíblia que nós servimos a Deus, irmãos. A Bíblia não é o nosso manual de fé e de prática, sim ou não? Então, se nós desprezamos a Bíblia, nós vamos perdendo a fé. E aí nós não vamos mais praticar a palavra. Nós vamos viver do nosso jeito, aliás, do jeito que o mundo quer. Um outro texto ainda, com referência à palavra, Lucas 24, 32. Perguntaram um ao outro, não estava ardendo os nossos corações dentro de nós, enquanto ele falava no caminho e nos expunha as Escrituras? Os discípulos lá no caminho de Emaús, irmãos, quando Jesus vai com eles, aparece para eles e acompanha eles naquela caminhada e vai falando, a Bíblia diz que Jesus começou a falar desde Moisés, os profetas, e foi falando, e aí quando Jesus chegou ali, comeu com eles, eles reconheceram que era Jesus. Um olhou para o outro e falou assim, quando ele falava conosco, não ardia o nosso coração? Queimava. Amém, queridas? Coração acende, irmãos. Então você não pode desprezar a palavra, isso é uma artimanha de Satanás para esfriar você, irmãos. E aí a pessoa que deixa de ler Bíblia, irmãos, ele começa a contestar, não concorda com isso, sabe, irmão, por que a pessoa não concorda? Porque não lê Bíblia. Se ele lesse Bíblia, meditasse na palavra, ele ia dizer assim, não, está certo, a Bíblia diz assim. Amém, queridas? Então ouça bem, irmãos. Outra coisa, irmãos, que ajuda no aquecimento espiritual, é tempo com Deus, irmãos. Olha, esse tempo que você está aqui, você está se aquecendo. Amém? Amém, irmãos? Olha, você está aqui, você está se aquecendo, tempo com Deus na igreja, tempo com Deus em casa com a família. Sabe o que é tempo com Deus em casa com a família? É lenha na fogueira. Sabe, é você reunir seus filhos, marido chama a esposa. Irmãos, o marido ele tem que entender que ele é o sacerdote do lar. É ele que tem que tomar atitude. É ele que tem que chamar a esposa, amor, vamos orar. Filhos, vem aqui. Leia o texto da Bíblia com a família, gente. Leia um texto pequeno. Comenta pelo menos aquilo que você ouviu aqui. Tem tantos devocionais bons, saudáveis. Sabe, reúna a sua família, pelo amor de Deus. Tenha um tempo com Deus, você e a sua família.
quando você lê a Bíblia para o seu filho, quando você faz uma oração com a sua esposa, com o seu esposo, quando a família ora junto, sabe o que está acontecendo? Pondo lenha na fogueira, irmãos. Aí tem pai e mãe que deixa o filho solto na televisão, pelo menos está entretendo. Irmãos, não está entretendo ninguém, irmãos. Ele está se perdendo. Porque tem gente, irmãos, que deixa o filho vendo programação, mas ele não olha o que é que os filhos estão vendo. Tem tanto desenho, tanto filminho que você acha que é bobinho, irmãos, mas ali está inserido homossexualismo. Ali está inserido macumbaria. Ali está inserido, irmãos, o zombar de Deus. Então você precisa, pelo amor de Deus, veja o que é que os seus filhos estão assistindo. Pega o celular deles, pelo amor de Deus, dá uma olhada. Salve seu filho, salve a sua filha, salve a sua família. Amém, meus irmãos. Cuide disso. Pegue a mochila do seu filho, quando ele chega da escola, abre lá, dá uma olhada. Veja o que é que eles estão aprendendo. Veja se não estão doutrinando seus filhos. Porque, irmãos, cá entre nós, esse governo quer tirar o poder dos pais. Como é que chama isso? Poder familiar do pai, da mãe. Amém, irmãos? Então, pelo amor de Deus, sabe? E aí, os filhos, de repente, começam a ter umas atitudes estranhas. Você deixou isso acontecer, porque não supervisionou. Pastor, eu preciso respeitar a privacidade do filho. Que privacidade, irmãos? Filho não tem que ter privacidade, filho tem que ser cuidado. Alguém já disse assim, se você quer formar um bandido, deixa o seu filho fazer tudo o que ele quer. Depois tem pai e mãe que, aonde que eu errei? Irmãos, depois que é adulto é mais difícil, então tem que cuidar enquanto é pequeno. Ensina a orar, ensina a temer a Deus, ensina texto da palavra. Amém, queridos? Tempo com Deus, em casa, na igreja, é lenha que acende a fogueira. No dia de Pentecostes, pessoas foram acesas enquanto estavam reunidas em oração. A Bíblia diz que línguas de fogo foram vistas que pousavam sobre cada um deles, porque eles estavam reunidos em oração. E quando a gente se reúne em oração, o fogo de Deus desce, irmãos. Agora tem gente que ele quer chegar na igreja, ele quer sentir, aí não estou sentindo nada. Meu irmão, ficou o dia inteiro na televisão, o dia inteiro vendo bobagem, o dia inteiro vendo palavrão, o dia inteiro desconectado de Deus, e quer chegar aqui, e quer que tudo acontece num estalar de dedo. Irmãos, eu não gosto de falar que eu sou do tempo tal, mas a verdade é, irmãos, quando a gente ia para os cultos, quando eu era membro da igreja, irmãos, eu chegava na igreja meia hora antes, uma hora antes, e combinava com os meus amigos da igreja, vamos chegar antes para a gente orar. Uma pessoa já chega, irmãos, beleza, tal, aí já pega o celular e fica até começar o culto, irmãos. E tem gente que até começar, tem gente que é durante o culto também. Não acontece nada na minha vida. Não acontece, você não busca. A Bíblia diz, buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o coração. É de todo o coração que você está buscando?
Quanto de intensidade você está pondo nessa busca? Estão entendendo, queridos? A Bíblia diz, irmãos, que o apóstolo Paulo, ele ajuntou gravetos para ajudar a aquecer, né? Ele já deu aquela descongelada e já falou para ele, já estou bom para ajudar aqui também. Já foi lá pegar graveto, só que quando ele pegou graveto para jogar no fogo, irmãos, amém? Uma cobra, uma víbora, a Bíblia diz que era uma cobra venenosa, ficou grudada na mão dele assim. Cobra venenosa. Preste atenção, sabe o que ele fez, irmãos? Ele chacoalhou a bicha, diz a Bíblia, e devolveu para a fogueira. Os habitantes da ilha falaram assim, esse cara é um assassino mesmo. Escapou do mar, agora a justiça de Deus não vai deixar ele viver. Quando viram que nada aconteceu, ele não inchou, ele não ficou roxo, não aconteceu nada com ele, não deu tontura. Eles acharam que ele ia morrer imediatamente. Quando viram que não aconteceu nada, agora ele não é mais um assassino. Eles falaram assim, esse é Deus. Olha como é que a opinião das pessoas mudam rápido. Então não fica triste quando alguém falar alguma coisa de você, porque a opinião dele muda, de acordo com a situação. Amém, queridos? Olha aqui. Aí o Paulo pegou aquela cobra venenosa, chacoalhou e devolveu ela na fogueira, jogou na fogueira. Sabe o que a gente aprende com isso, Ricardo? A mesma cobra que o fogo despertou, o mesmo fogo que despertou aquela cobra, é o mesmo fogo que vai destruí-la. Amém? Às vezes a gente começa a orar, parece que o diabo se levanta, né? Ah, pastor, comecei a orar, comecei a jejuar, parece que a coisa, o caldo entornou, pastor, parece que o diabo ficou mais revoltado ainda. Irmãos, a víbora vai aparecer. Só que o fogo que despertou a cobra é o mesmo fogo que vai destruí-la. Você crê nisso? Se você crê, diga eu creio e aplaude o nome de Jesus. Mantenha-se aquecido. É o item 3 dessa palavra. Mantenha-se aquecido. Para se manter ou para manter o calor espiritual, vale a pena um conselho de Philip Henry, pastor na Inglaterra de 1692. Ele disse à sua filha assim, ó: fique onde há sol. Amém? E não é a sol aqui não, mas perto dela também aquece. Fique onde há sol. Jesus é o sol da justiça. Amém? Fique onde há sol. Segundo, fique perto do fogo. Irmãos, quando você vê pessoas que não querem nada com Deus, não gruda nela não. Se você puder aquecer, aqueça. Mas se você vê que a geleira dela está gelando você, cai fora. Tem gente, irmãos, que a gente precisa se conectar. Mas tem gente que a gente precisa se desconectar. Tem gente que faz mal para a gente. Amém, queridos? Amém? Certo? Fique perto do fogo. Terceiro, mantenha-se em movimento. Queridos, quem assiste futebol sabe que o reserva ele pode entrar a qualquer momento, mas quando está perto dele entrar, a possibilidade dele entrar, o que ele faz, irmãos? É assim ou não é?
se mantenha em movimento. Porque chega, pastora. Hã? Vai que você cai, mas... Não. Aí você casa comigo. Não escorrega nada. Tá vendo, irmão? Isso é que ela me ama. Amém? Também te amo. Glória a Deus. Aí, meus irmãos, tem que se manter aquecido, se manter em movimento. Amém? Você não pode ser apático em relação às coisas de Deus. Sabe? A tua vida espiritual se resume em vir no culto domingo à noite, só isso. E aí, o que você faz a semana inteira para Deus? Eu oro. Eu não sei o quê. Meu irmão, quem ora de verdade está quente e quer fazer mais. Estão entendendo isso, irmãos? Quem ora de verdade está aquecido e quer produzir. Amém? O cara que está aquecido, irmão, ele está doido para entrar no jogo. Não vê a hora que um sofre uma contusão lá. Quando outro está lá gemendo, ele está, agora é minha hora. Ele quer. Amém, irmãos? E aí, então, fique onde tem sol, fique perto do fogo, se mantenha em movimento e busque comunhão com gente de Deus. Irmãos, pelo amor de Deus, nem seus amigos têm que ser o povo de Deus. Povo lá de fora, irmãos, a gente tem que ter amizade com eles, com segundas intenções, trazer eles para Jesus. Amém? Amém? O meu melhor amigo não pode ser uma pessoa que não teme o meu Deus. Não pode. Como que pode? O meu melhor amigo tem que ser alguém que serve o Deus que eu sirvo, que lê a Bíblia que eu leio, que conversa com o Deus que eu converso, que serve o Deus que eu sirvo. Eu não posso ter melhor amigo fora do relacionamento cristão. Eu posso ter amigos, mas o meu desejo é ganhá-los para Jesus. Então, meu irmão, para você se manter aquecido, Bíblia, oração, trabalho na obra de Deus, relacionamento com o povo de Deus. Todos nós, irmãos, podemos ser vítimas de influências congelantes. E todos nós, irmãos, como Paulo e aqueles 276 ocupantes do navio, nós também estamos no mar da vida, irmãos. Nós também navegamos. E às vezes, a gente corre o risco, como o próprio Paulo congelou. A gente corre o risco também. Mas precisamos nos aquecer. Amém? Fazer fogueira para os outros. Mas antes de eu aquecer os outros, eu preciso me aquecer também. Primeiro eu. Preciso estar bem com Deus para ajudar os outros. Sim ou não? O próprio Jesus falou em outras palavras: um cego não pode guiar outro cego. E aí, meus amados, busque aquecer-se pela leitura da palavra, pela oração, pela comunhão com o povo de Deus, pelo trabalho. Mantenha-se no calor espiritual, porque Jesus é o sol da justiça e a palavra de Deus é fogo. Amém, queridos? Não vai dar errado, irmãos. Não vai dar errado. Mantenha-se em movimento. Parar, desistir,
é uma opção maligna. Amém? É uma opção maligna. O diabo dá essas sugestões, essas opções. Por quê? Porque ele quer, se ele para você, você vai congelar. E para encerrar, irmãos, a Bíblia diz assim, lá em 1 Pedro 5,8: sede sóbrios e vigiai, porque o diabo, vosso adversário, o diabo não é amigo de ninguém, viu, irmãos? O diabo é inimigo. A Bíblia fala que ele é adversário. O diabo é o vosso adversário. E a Bíblia diz o quê? Ele anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Se você der uma oportunidade, só uma, ele te arrebenta. E a primeira opção dele é: entrega seu cargo. Não lidere célula não, não se envolva com trabalho, isso é só problema. Casa de paz, não faz isso não, bobo. Ele ainda chama de bobo. Não se envolva não. Para de tocar, para de cantar. Deixa o diaconato. E você vai aceitando as sugestões e não percebe que ele está ao derredor, bramando como leão, procurando uma oportunidade para destruir tua vida. Porque a obra dele é o quê? Roubar, matar e destruir. Então ouça aqui. A estratégia do diabo é te paralisar, a fim de que você ande sozinho, distante do amor de Deus, distante da fogueira. Quero que você fique em pé na presença do Senhor. Acenda a fogueira.